we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome the new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I'm staring out into a whole new space where I know I should feel safe. My heart is breaking and this look on my face shouldn't look this way again. So much confusion in this theater of pain with the roles we all play. I'm standing up and I don't care what it takes. I don't care what they say. I keep staring at the floor, and I'm tired of these games. I keep trying to be strong, but I'm fading away. I'll protect you as best as I can. That's the job of a family man. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on. Bom dia, meu povo! Bom dia pra vocês, gente. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Que Deus dê uma ótima segunda-feira, um ótimo início de semana. Isso aqui meu parece estar inchado, né? Mas não é não, gente. É o grau é a sombra do grau do óculos. E aí, gente, por aqui tá tudo maravilhoso, graças a Deus. Por aqui segundou, né? Eu mostrei pra vocês aí. Ontem eu fui na rua, né? Comprar umas coisas que eu tava precisando. Gravei pra vocês aí, eu cozinhando aqui uns milho e o amendoim que eu comprei, né? Pra meu filho, que ele gosta. E é isso, gente. Estamos aqui em época de São João. Hoje é 23 de junho. Gente, eu fiz ano no dia 12 de junho, dia dos namorados. Eu não gravei, eu não postei porque eu não fiz nada. Nada. Eu não fiz. Então é isso, o bom é a gente estar com saúde. O maior presente, né, é os nossos filhos nos desejar, abraçar, beijar, dizer que ama, né? E a gente tá com saúde, gente, para poder a gente, ó, cuidar do lar, cuidar da casa, que é o que eu vou fazer agora, ó. E aí, gente, eu vou estar aqui hoje fazendo o quê? Tem uma colega minha que toda a época de São João, ela me pede para eu fazer mucunzá e arroz doce. O mucunzá já tá aqui, ó,
de molho, eu deixo tampadinho, gente, assim por causa dos mosquitinhos, né? Esse tempo de inverno, muito mosquito, tem muito mosquito. As coisas têm que ficar assim, ó, coberta com pano de prato, ó. Essas panelas aqui, quando eu pego pra usar, eu tenho que lavar tudo de novo, porque os mosquitinhos, ó, pra aqui, ó. Fica tudo nas bocas das panelas, ó, pra aqui, ó. Tá vendo? E aí eu tenho nojo. Por quê? Porque é nojento. É nojento, né? Porque senta em tanta coisa, vai pro banheiro. Eles vão pro banheiro. Vão pra uma lama por aí. Senta em muita imundiça. E aí vem e senta ali nas panelas, né? Eles pousam ali nas panelas. E aí, todas as panelas que eu pego aqui pra usar, eu lavo. Já é aqui debaixo da pia mesmo, não custa nada, né? A gente tá sempre lavando. Panela aqui no fogão, eu nunca deixo descoberta, porque eu tenho medo, né? De passar rato, mijar, e depois a gente ainda usar aquela comida, né? Então, não é nada demais a gente pegar, deixar tampada, ou então colocar num vaso e colocar na geladeira. Não quer colocar no vaso não, pra não ter trabalho? Que nem às vezes eu tô tão cansada de noite que eu empurro ela dentro mesmo da geladeira com a panela. E aí, gente, eu vou estar hoje fazendo esse mucunzá e o arroz doce. Eu tenho um fogão de lenha ali. Eu acho que eu tenho um vídeo dele aí no canal. Foi eu mesmo que fiz o fogão de lenha. Eu vou estar acendendo hoje. Lá na casa dessa amiga minha também tem fogão de lenha. Mas eu quero fazer aqui, porque ao mesmo tempo que a panela tá ali no fogo, eu tô fazendo minhas coisas dentro de casa. E eu vou aproveitar o fogão de lenha aceso pra eu cozinhar meu feijão. Hoje eu vou fazer um feijão meio que adubado, né? E aí, gente, eu fui na rua comprar o bucho. Eu fui na rua comprar um bucho. Pera aí que eu vou tirar pra vocês verem. Então, gente, ó, aqui tem R$12 de bucho, né? Não achei pouco, não. Tem R$12 de bucho. O quilo do fato, ele completo, é R$13. Então, praticamente aqui tem quase 1 quilo, né? De bucho. Aí, eu tenho um limão ali, mas para não deixar faltar, eu fui e comprei R$1 de limão. O dinheiro hoje tava curto, viu? Aí, ó, eu fui e comprei R$1 de limão. São 3 limão, ó. Tamanho de uma laranja. Aí aqui é o mucunzá. Aqui eu já coloquei água aqui, gente, ó, para esquentar. E aqui, ó, releva essa zoadinha aí, gente, que é a bomba que tá ligada jogando água pra caixa. Meu fogão, né? Eu mesmo que fiz. Eu enchi todinho de terra, apilei, fiz esse piso e depois fiz ali, ó, o lugar de... Até a trempe de cima foi eu que fiz. Então daqui a pouco eu vou estar tirando isso tudo daí, vou estar dando uma limpeza. E vou pegar lenha lá atrás, ó. Olha lá, ó, os pau, tá vendo? E é isso, né? Então, como eu costumo dizer, bora cuidar, porque berço de jegue nem arroz doce, né, gente? Então, bora cuidar aí, porque hoje eu tenho muita coisa pra fazer. Todo dia a gente tem, né? Então, bora lá.
E aqui, ó, tá o meu bucho. Bucho, pé de porco, carne de sal. Toicinho pra fazer ali um feijão bem adubado. E é isso, ó. Que esse fogão foi eu mesmo que fiz, como eu falei aí pra vocês, ó. Fica aqui debaixo da área. Não repare a parede. Aqui a parte pintada que tava muito feia pro lado ali, justamente por causa da água da chuva, ó. Aí tava muito feio. Aí quando eu pintei a parede lá da sala, eu dei uma pintadinha aqui pra escurecer. Mas agora com esse inverno, essa chuva, ó, tá tudo assim de novo, ó. Aí só quando o inverno for embora pra eu tá lavando, passando a vassoura aí e pintando de novo, né? Mas é isso, ó.
Terminei aqui de fazer as minhas comidas juninas, né? Só tô terminando aqui de cozinhar o arroz, né, do almoço. Vai ser só esse mesmo, né? Vai ser só esse mesmo. E aqui, gente, ó, eu tenho um feijão adubado, né? Tem aqui um feijãozinho adubado, ó, com bastante coisa. Deixa eu tirar aqui essa colher aqui, já caiu dentro, já não presta mais. Olhem aí, gente, meu feijãozinho adubado, ó. Aqui ainda falta coisa, né? Eu coloquei carne de sol, eu coloquei bucho, eu coloquei toicinho, ó, esses pedaços assim, ó. É toicinho, tem bucho aqui, ó, muito bucho, ó. Bucho, tem pé de porco, aqui, ó. O pé de porco, tem pé de porco, tem carne, né? Ó. Então tá muito gostoso, né? Ah, Nete, vai alguém pra tua casa? Não, gente, não vem ninguém pra cá e nem eu vou pra casa de ninguém também. Só que eu já queria fazer esse feijão adubado, porque aí também a gente come durante a semana. Minha menina gosta muito desses buchos. E aqui, gente, ó, é um arroz doce que eu fiz pra uma colega que todo ano eu faço, né? Que ela me pede pra fazer e aí eu faço, ó. Aí eu faço ele caramelizado, né? Isso aqui, ó, é caramelo de açúcar. Depois que ele cozinha, eu derreto o açúcar, ó, e jogo dentro, ó. Tá vendo? Tanto ele fica bonito, como ele fica muito gostoso, o arroz doce. E é isso, gente. Meu arroz doce é assim, ó. Tá vendo? Tá muito gostoso, uma delícia. E aqui também, gente, é o mucunzá, ó. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Aí, gente, conforme as horas vai passando, ó, ele vai engrossando. Aí vai colocando leite, né? A pessoa vai colocando leite pra poder ele ficar... não ficar tão grosso, né? Se não fica grosso, fica papado. E aí não fica legal, né? Aí aqui, gente, eu coloquei amendoim também triturado, ó. Dá pra vocês verem os carocinhos do amendoim triturado, né? É muito gostoso, o mucunzá com amendoim. Aqui tem amendoim, coco, leite e o que mais? E acho que só, gente. E açúcar, né? E aqui, ó, o arroz doce eu tô mexendo porque eu coloquei o açúcar agora, né? E aí, gente, como eu tava falando, eu coloquei o açúcar agora. Aí eu vou deixar ele dar uma fervurinha aqui, tá bom? E aqui o fogo ainda tá aceso, ó. Eu coloquei, aqui tem 2 litros de amendoim. Eu coloquei pra cozinhar, né? E eu fui na rua, gente. Eu fui na rua, aí comprei mais milho, comprei esses 2 litros de amendoim, aproveitei e comprei o ovo, que eu tava sem ovo. E é isso, né? Vocês viram aí a feira. Hoje é segunda-feira, mas hoje ainda tem uma feirinha aqui em Coité, né? E olha as minhas panelas como ficou. Mas aqui não é problema, né? Passou um polidor, eu passei, gente, detergente aqui, ó. Nessa beirada dela, aí fica bem fácil de soltar. E é isso. E aí, gente, eu comprei, ó, uma placa de ovo vermelho. Tava de R$22. E em muitos lugares aí tava de 26, 27. A placa, né? Aí eu comprei aqui, ó, 2 bombinhas de jogar no chão para meu menino. Milho. 2 maracujá, que deu R$7. E 20 laranja por R$10 eu comprei, né? Então, como eu canso de comprar 4 por R$5, 3, 4 por R$5, eu aproveitei, né? Pra poder comprar. E é isso, gente. Eu vou cuidar aqui, porque eu ainda não fiz nada. Só nessa comida ali, ó, fazendo. E é isso aí.